Nós derrotamos o bolsonarismo. A frase, que parece de um político em palanque, foi dita pelo ministro do STF, Luiz Roberto Barroso. Ele participava de um congresso na UNE, a União Nacional dos Estudantes. O evento, de natureza política, teve a presença, inclusive, do ministro da Justiça, o Flávio Dino, que estava ao lado de Barroso quando ele disse essa frase. O ministro do STF foi criticado pelo presidente do Congresso Nacional, Rodrigo Pacheco. Barroso é o mesmo ministro do Perdeu Mané. A oposição defende o processo de impeachment contra o ministro Luiz Roberto Barroso. Esse, repito, foi um evento na UNE, com a presença de políticos e com a presença do ministro do STF. Não é comum ministro do Supremo Tribunal Federal participar de congresso da União Nacional dos Estudantes. Então pegou muito mal para o Barroso. Foi criticado por políticos de direita, políticos de centro, pelo presidente do Congresso Nacional. Ele deu suas explicações, enviou nota à imprensa, o STF também encaminhou nota, mas pegou muito mal, porque se fosse de um político, uma frase normal: nós derrotamos o bolsonarismo. Ou se fosse o contrário, nós derrotamos o lulopetismo. Seria perfeitamente normal da boca de um político, mas nós estamos falando de um ministro do STF, que em outubro deve inclusive assumir o Conselho Nacional de Justiça, o CNJ, que tem a função inclusive de julgar magistrados. Não sei o que a mesa pensa, mas vamos ouvir. Nós temos o trecho, não é, Lucas, da fala, é curtinha a fala do ministro, só para ilustrar para a nossa audiência. Saio daqui com a energia renovada, pela concordância e pela discordância, porque essa é a democracia que nós conquistamos. Nós derrotamos a censura, nós derrotamos a tortura, nós derrotamos o bolsonarismo para permitir a democracia e a manifestação livre de todas as pessoas. Uma fala infeliz. Não sei o que a mesa pensa. Eu acho que não, acho que foi uma fala perfeita. Sabe por quê? Porque antes de jornalista, eu sou cidadão. Você, antes de jornalista, Chico, é cidadão também. O ministro, antes de ministro, ele também é cidadão. Ele vota. Ele tem o direito de votar. Ele tem o direito de opinar quando ele não está em serviço. Ele estava simplesmente participando de um simpósio que foi convidado e ele foi lá como cidadão e não como ministro. Então, a realidade foi isso. E tem toda a razão. Ele, derrotamos o fascismo. O bolsonarismo é a fotografia do fascismo, do nazismo. E nós não podemos ser complacentes com tudo aquilo que aconteceu no dia 8 de janeiro. Com o estímulo dele, em 7 de setembro. Está provado aí por A mais B. O senhor Barroso tem toda a razão. Tem toda a razão. Vocês viram o que aconteceu com o ministro Moraes lá em Roma. Bolsonarismo é isso aí, é fascismo, é nazismo. Nós temos que combater isso com todas as forças. Covardes seremos nós, jornalistas, se nós passarmos por cima desse crápula que presidiu esse país. Esse homem é um bandido, ele tem que ser condenado e preso. Porque ele estimulou isso que aí está. O Barroso foi perfeito em sua colocação. Perdeu o Mané, perdeu o fascismo, perdeu o nazismo, perdeu o bolsonarismo. É isso que nós temos que fazer. Não vamos recuar. Quem tem um pouco de vergonha na cara vai brigar contra esse fascismo que aí está. Você acha que é normal isso que aconteceu em Roma? Você acha que é normal? Porque se a gente não reagir, vai continuar acontecendo. Essa gente tem que ir para a cadeia. É isso que tem que acontecer. Dizer que, olha, 8 de 1, eu vi um deputado canalha, vagabundo, ordenado dizer, sabe, aquele vagabundo daquele senador, não sei o que, Marinho, como é que é o nome dele, Rogério Marinho, ele chorou, sabe, tadinhos, eles estão tão presos porque eles estavam se manifestando. Derrubaram, destruíram, tá bom, todos os recintos, tá bom, da democracia nesse país. Você entende, não? Invadiram o Supremo, invadiram o Congresso, invadiram o Planalto. Aí vem o sujeito chorando. Fascismo, nazismo tem que ser combatido. E bolsonarismo é fotografia disso.
Chico, se você pedir minha opinião é essa. É uma opinião equivocada, viu, Madalena? No sentido de comparar, no sentido de comparar o jornalismo. Equivocada é a sua. É uma visão equivocada sua quando você compara o jornalista com o ministro do Supremo Tribunal Federal. São funções e atribuições diferentes. Por que? O jornalista, ele é um profissional. O jornalista tem como função ter uma visão crítica, sim. E ele também. Mas ele também, o ministro do STF, não. O ministro do STF não deveria nem ter participado desse congresso da UNE. Ele não deveria. Era um evento com participações políticas. Ele tem que manter a distância política, principalmente num país em que ainda mantém essa polarização, em que quando havia campanha eleitoral, não é se acovardar, Madalena, é saber as suas atribuições. Você viu o que aconteceu lá em Roma? Nós estamos na imprensa, que tem a função, sim, de cobrar, de apontar falhas, de apontar erros políticos e fazer a crítica direta. O ministro do STF, o juiz, ele tem o dever de se manifestar nos autos, mas não temos mais, pelo jeito, juízes com essa característica. É, juízes que simplesmente deixaram para... Porque ele tinha que ser... Se tivermos realmente aqui um país sério, ele tinha que ser cassado no seu primeiro ato. É isso que devia ter acontecido. No seu primeiro ato de fascismo, de nazismo que ele praticou. Quando foi em 7 de setembro, que ele, inclusive, ofendeu. Ele estava num discurso, rapaz. Ele ofendeu o Barroso. Ele xingou. Isso tudo passou para você? Você não está lembrado disso, Chico? Madalena, você que resgatou, eu repito, Fernando, a fala seria Antônio, perfeitamente Fernando, resgate normal. Resgata aí o que ele disse dos ministros de um político. Naquele discurso político como presidente da República. Mas o Barroso não é político, Madalena, para proferir discurso político. Essa frase mas ele foi tem, política. Ele não era, ele não estava ali como ministro, ele estava ali como Ele é um ministro, cidadão. Sim. Onde ele estiver, ele é ministro. E o presidente era presidente. Para dizer que ele não ia aceitar decisões do Supremo. Sabe? Xingou de vagabundo, xingou todo mundo do Supremo, rapaz. Foi o presidente da República. Ah, Chico, meu amigo, você é uma pessoa inteligente, Chico. Tem dó, Chico. Quero ouvir os demais colegas, pois não, Luiz. Claro. Bom, é evidente, né, que o Barroso deu uma munição para narrativa fascismo, bolsonarista, e isso que estavam tanto quanto acuada nas últimas semanas, perdendo todas as narrativas, inclusive os institutos que medem pesquisas e postagens na internet, né, constatam, isso é público, que o bolsonarismo está em baixa, perdeu a questão da reforma tributária, Bolsonaro não soube se colocar naquela questão, né, os processos avançam, a inelegibilidade, quer dizer, vai ficando acuado, então aquele discurso, né, de que tem um inimigo para ser combatido vai perdendo razão. E, de repente, o Barroso dá a munição perfeita. Mas, né, eu nessa fico com o Madalena por uma questão muito simples. O Barroso não estava lá como... participante de um evento político partidário, como você sugeriu, Chico. Aí tem um equívoco redondo da sua parte, né? Aliás, isso era um feito para a gente comemorar, porque é a primeira vez na história recente que um membro do STF é convidado, ele foi como convidado institucional para participar de um congresso institucional. Porque desde a redemocratização. Deixa eu falar, por favor. Não, deixa eu só estou complementando o que você disse. Isso, foi a primeira isso, vez primeira desde vez a redemocratização. Que ele foi convidado. Sabe por quê? Porque em 1968, um congresso da União Nacional dos Estudantes levou todo mundo para a cadeia. Naquele momento, as instituições eram fascistas. Naquele momento, as instituições dominadas pelos militares mandou todo mundo para a cadeia, o Congresso de Ibiúna, né? Mais de mil. Em 1978, numa tentativa de refundação da União Nacional dos Estudantes, na PUC, em São Paulo, também a polícia entrou com um cacetete. Hoje é um país democrático, em que há um Congresso Nacional de Estudantes, né, de diversas matérias, teses ideológicas, e um ministro de Estado, como é o Flávio Dino, e um ministro do Estado, como é o Barroso, são convidados a participar. O Barroso, inclusive, não estava entre amigos porque ele estava respondendo a uma vaia nesse momento. Ele foi vaiado, né? Ele não foi recebido, né, aplausos. Ele foi vaiado, inclusive, no Congresso. E ali ele lembrava, olha, nós temos muitas lutas em comum. A luta contra a ditadura, etc. e tal. E a luta contra o bolsonarismo. Qual bolsonaristas? Todos aqueles que foram às urnas votar? Não. Ele se refere claramente, né, pela sequência lógica do seu argumento,
aos bolsonaristas do 8 de janeiro. Ou não foram bolsonaristas que estiveram no dia 8 de janeiro tentando dar um golpe de Estado? Ou não são bolsonaristas, esses inclusive com cargos eletivos, com minuta de golpe, com tentativa de contratar bandido para clonar celular de ministro do STF? Ou não são esses bolsonaristas? Ou o Rogério Marinho não é bolsonarista, o Marcos Duval não é bolsonarista, ou o Mauro Cid não é bolsonarista. Então é esse grupo que tentou e ainda tenta um golpe de Estado que foi sim derrotado pelas instituições e pela sociedade civil organizada, que resistiu a um golpe. O Barroso tem toda a razão e o Madalena também, porque se a gente ficar melindrando, olha, mas vamos tomar cuidado, porque nós estamos sendo coniventes, os nomes precisam ser dados. Repito, não são todos os bolsonaristas os golpistas e não são todos aqueles que precisam ser combatidos como opção política. Agora, o bolsonarista golpista, o bolsonarismo radical golpista, esse precisa ser combatido com o peso das nossas instituições, inclusive. Mas não foi isso que o resto falou, mas... O resto, Chico, é narrativa, porque, veja, os filhos de um ministro do Estado foram agredidos no aeroporto e aí não merece nenhum comentário. Aí não tem ninguém indignado. Vamos comentar, nós vamos chegar lá. Será? Vamos ouvir primeiro os colegas. Será? Pois tem não, Fernando? Tem um problema semântico aí que eu vou falar para vocês, que é o seguinte. Tem se confundido muito ultimamente falar que é bolsonarista todo mundo que por acaso votou no Bolsonaro. Eu já votei no Bolsonaro e eu não sou bolsonarista. Ele errou a hora que ele tentou falar que todo mundo que votou um dia no Bolsonaro é bolsonarista ou comparado diretamente com o fascismo. Ele tinha todo o direito de estar lá, ele é cidadão brasileiro. Se você perguntar para mim se foi uma boa estratégia, eu acredito que não foi, porque realmente ele vai ser o presidente do CNJ, que várias vezes, como órgão, já criticou manifestações políticas dos magistrados, e ele também vai ser o próximo ministro do Supremo Tribunal Federal. Então, para que não recaísse sobre ele esse tipo de coisa, talvez ele não devesse. Mas o fato dele não dever não significa que ele não pode. Eu concordo plenamente com o Madalena que o que ele fez ali foi uma explosão em nome do povo brasileiro que se sentiu acuado durante 4 anos, vendo traído uma série de ideais que foram colocados nesse país. A gente viu ele xingar de palavras de baixo calão todo o Supremo. A gente viu ele fazer a palhaçada de colocar tanques obsoletos jogando na rua fumaça para todo lado, coisa de ditador de república de banana. Sim, ele foi derrotado e ele representa realmente o fascismo. A prova disso é que ele empodera outros a agir dessa maneira truculenta e selvagem. O que aconteceu no aeroporto Fiumicino, que é o aeroporto internacional de Roma, é reflexo disso. O brasileiro, às vezes, ele tem dinheiro, mas apesar dele ter dinheiro, ele não tem conhecimento jurídico para entender que as leis no Brasil dizem claramente o seguinte: se você é brasileiro e cometeu qualquer crime em qualquer lugar do mundo que está previsto no Código Penal brasileiro, você vai ser processado aqui. Outro desconhecimento que a família Mantovani tinha é o seguinte: o Brasil tem um acordo de cooperação com a Itália e essas imagens vão acabar vindo para cá. E aí começa aquela passação de pano: não, eu fui tentar apartar. Não, filho, tem um monte de testemunha e você simplesmente colocou para fora aquilo que é a característica do bolsonarista raiz. E eu detesto ter que falar raiz, porque eu chamo de bolsonarista aquele povo idiota que foi em Brasília e tentou acabar com uma democracia no grito. É uma coisa completamente imbecil e que tem que ser desarmado de ambos os lados. A gente vê que um ministro do Supremo está armado até os dentes emocionalmente, do outro lado tem um cara que é empresário em Santa Bárbara do Oeste que também está armado. Está na hora de todo mundo baixar a sua bolinha, porque já existe uma regra geral para isso, chama Constituição. Ernesto, você votou no Bolsonaro. Você se sentiu atingido pela fala do Barroso? Nem um pouco, eu me senti vingado. Assim como você, muitas pessoas possivelmente têm esse mesmo pensamento. Existe uma frase que é dita normalmente quando se fala com relação aos magistrados, que é: ele só deve se manifestar nos autos, né? Ele não pode proferir nenhum tipo de manifestação. Ele não deve dar entrevistas. Inclusive, se você for pegar toda a base de toda parte que
detém os protocolos da magistratura, você vai perceber que o juiz ele tem que ficar quieto, ele não pode falar absolutamente nada e somente se manifestar no momento oportuno. Não deve dar entrevistas, inclusive. Só que se você for pegar a base disso, você vai perceber que isso aconteceu no momento da montagem desse tipo de protocolo, no momento da ditadura. Então, existia uma situação totalmente diferente. Eu fico aqui imaginando o seguinte, eu acho, primeiro eu quero dizer que eu acho que a fala do Barroso foi infeliz naquele momento. Ele pode ter até pensado de uma maneira, mas no momento que a gente está vivendo hoje, qualquer coisa que você fala, independente da forma como você fala, muitas vezes pode ser atribuída a um outro tipo de pensamento ou, quem sabe, ligado a algum tipo de ideologia. Então, acho que ele não deveria ter falado. Mas eu fico aqui imaginando o seguinte, a gente não pode saber como pensa um juiz? A gente não pode imaginar como pensa o Barroso, como pensa os outros 10, 11 juízes da nossa corte? A gente não pode saber isso? Será que eles não pensam? Será que eles também não têm ideia? Será que eles também não têm um tipo de sentimento interno que possam proferir em determinados momentos? Eu quero lembrar que o Barroso já foi vítima em muitos momentos de situações de vaia. Eu me lembro que ele foi vaiado na Universidade de Harvard. Ele foi chamado de demônio. Ele foi chamado de boquinha de veludo por um grupo de bolsonaristas que estava presente e fez de tudo para que a palestra dele fosse interrompida por vários momentos. Então, eu acho que muitas vezes o Barroso ele é perseguido por alguns grupos. Então, naquele momento, mais uma vez, ele tentou usar uma expressão que talvez não tenha pegado bem quando ele não explicou determinado. Ele tem que explicar depois. Eu acho que o juiz ele pode sim falar. Ele não pode muitas vezes fazer o que a gente muitas vezes percebe aí, que alguns falam de um jeito meio truncado, que dá margem a esse tipo de comentário. Mas eu acho que não foi um crime grave que o Barroso cometeu. Agora tem mais, né? Como eu estava dizendo a você, eu admiro muito, sabe? Todos vocês da mesa, o Chico... sou um fã do Chico, muito inteligente e tal, mas eu tenho que reagir, viu, Chico? Sabe por quê? Porque ali o sujeito está como se... Ele votou, sabe? Ele votou contra o Bolsonaro, com certeza absoluta. Agora, o duro são aqueles que não falam e agem. O seu Aras foi um dos que não falou nada, bonzinho, não fala nada, só que ele age. Age de uma forma realmente muito ilegal. Tá certo? Não? Porque aqui nós estamos falando, nós poupamos o Lula a hora que ele não deu um pé na bunda daquele ministro que tem aeroporto, não sei o que tem, criticamos. Criticamos a fala do Lula aqui? Claro, criticamos. Criticamos a fala do Lula também, quando está errado. Mas essa do Barroso não está errada. Derrotamos o bolsonarismo raiz. Aquele bolsonarismo que esteve lá, exatamente em Brasília. Aquele bolsonarismo fascista. Porque o Ernesto tem razão, nem todos os bolsonaristas são fascistas, mas uma parcela é isso que nós vimos lá. E agora, querendo, inclusive, dizer que não, lá estiveram pessoas infiltradas. Ah, tenha santa paciência, né? Acho que eles pensam que nós somos idiotas. Madalena, você tem toda a razão de falar o que você pensa. Inclusive, fazer críticas pesadas, porque essa é a função da imprensa, do jornalista, mas nós, mais uma vez, nós estamos falando de um ministro do STF. Fernando, nós temos sim, a população tem o direito de saber o que o juiz pensa, mas nos autos do processo. Nós não... Mas ali não é no porque processo, nós... Chico. Ali não Madalena, mas um processo, ele é ministro ele do STF, um processo, ele foi convidado agora, como ministro. Como é que ele vai foi convidado agir? Como ministro. De repente, em muitos casos, Bolsonaro ele vai votar favorável ao Bolsonaro, vai votar que aqui não teve crime. Aí, não, o juiz não deve se manifestar daquela forma. Não, ele vai se manifestar. Quando ele se manifestar nas decisões dele, se ele for injusto, se ele ferir a Constituição, pau nele. Mas nós não podemos dar o pau nele num palanque, não. A hora que ele analisar a Constituição nas suas decisões, analisar os nossos códigos nas suas decisões, aí então nós vamos criticá-lo. Aí... é uma outra coisa, ele está falando nos autos. Você acha então que os juízes do Supremo devem assistir ao país ser golpeado na sua democracia, o prédio do Supremo ser invadido, um colega ser agredido e se calar porque não podem falar?
só podem responder em processo? Sim. Não podem se manifestar? Só em processo. Não, o país, então, está esfacelando. Inclusive, o STF vem tomando as decisões as instituições nos autos. As instituições vem estão tomando as decisões. As instituições são atacadas frontalmente e silêncio? O silêncio STF que se não está em silêncio, está dando respostas àqueles que cometeram. É em silêncio que se responde. Os crimes. Isso? Não, não é em silêncio, é nos autos. E, inclusive, o STF vem dando essas respostas àqueles que agiram de forma criminosa. Acertadamente, quem errou tem que ser processado, tem que responder. Agora, o ministro não tem que usar palavra e agir como político, o ministro do STF. Ele não tem essa atribuição. E sobre o Alexandre de Moraes, inclusive, essas pessoas que atacaram o Alexandre de Moraes, agrediram o filho dele, têm que responder, têm que ser processadas e, se condenadas, responder de acordo com o que está previsto na lei. Não é dessa forma que a gente vai pacificar o país, que a gente vai cobrar aqueles que representam as instituições, para que realmente a gente coloque em prática o que a população mais admira, que é exatamente as liberdades. Se você não concorda com a decisão de um político, de um juiz, de um promotor, de um delegado, há meios legais para você reagir a isso, para você fazer, inclusive, a denúncia contra esse magistrado ou esse político ou qualquer outra autoridade. Não é agredindo fisicamente, não é intimidando verbalmente. Ele usou o seu direito. Quanto àqueles que agrediram o Alexandre de Moraes, espero que respondam de acordo com a lei. Ele usou do seu direito democrático, ele não agrediu ninguém, ele apenas disse. Não, estou falando do caso do Alexandre de Moraes, no aeroporto de Roma. Mas eles ofenderam. Sim, foi bandido, isso que eu disse. Tá bom? Agora, o bolsonarismo, você não está xingando ninguém de bandido. Você tá xingando, o bolsonarismo é aquela ala radical que eu sou contra, ué. É, acabou, é isso aí que ele quis dizer. Agora, o outro não. O outro xingou de bandido, comprado. Se eu xingar você de comprado, Chico, pelo amor de Deus, sabe? E eu não provar, então, eu, sinceramente, estou cometendo um crime, né? Ficou. Puxa vida, eu acho que você cometeu aí um equívoco muito grande. Estou muito tranquilo com o que eu disse, Madalena, e continuo defendendo o que eu disse. Ô, Madá, deixa eu só dar um último pitaco rápido. Só para encerrar, por favor. Não, é para encerrar mesmo. Ninguém pode falar. Do ponto de vista institucional, quem sai por cima é o presidente do Senado, o Pacheco, porque ele pediu uma retratação pública e essa retratação foi dada pelo ministro Barroso. É óbvio que isso deve ter sido combinado, mas é aí que morre a pretensão de qualquer impeachment.